Mano, na moral, que bagulho absurdo. Que bagulho absurdo, velho. O que que é isso que tá na minha tela, cara? Como vocês sabem, aqui na MW3 tem esse sistema de kit de reposição, né? Que dá pra tu transformar uma arma em outra completamente diferente, com modificações. E hoje eu criei um monstro, e apesar de eu ter criado um monstro, ainda bufaram dois monstrinhos antigos. Então hoje vai ser um dia que dá pra testar umas paradas bem repelonas. Primeiro de tudo, eu peguei a RPK, que é uma versão da AK-47, só que LMG, e coloquei um kit pra transformar ela em uma sniper e começar a atirar calibre 50, olha o tamanho das balas, meu Deus do céu. E já não bastasse ser uma aberração da natureza ser uma LMG sniper, o hipfire dela é totalmente preciso. É bizarro isso. Tem uma condição pra fazer isso, né? Você tem que estar parado, o hipfire vai fechando. Mas mesmo assim é uma parada que é muito absurda, gente, na moral. Sem contar que dá pra usar ela normalmente também. Então, nossa, você não precisa fechar nem o scope toda. Não pode, mano. E essas balas de calibre 50, mano? Opa! Gigante. Aí fora isso, eles buffaram as duas sniper mais quebradas da MW2, né, que não funcionavam aqui nesse COD, agora tá funcionando, que é a SPR e a SAB, e elas são bem rápidas, né, tem bastante mobilidade, ADS e tudo mais. Aí é bem gostosinho. A SAB, ela já é mais rápida, né, a cadência dela é mais rápida e o ADS também é mais rápido, né, a velocidade de mira. Então é, vamos testar essas três snipers. Ó, se liga. O cara voa! O cara voa! O cara voa! Caraca, o mic de qualidade esse daí. Pô, alinhei certinho os caras. Como os caras conseguem ser finalizados na shipment? Meu Deus, que isso? O mic do Lorde Léo, cara. O cara é um Lorde, literalmente. Você é louco. Como pode, velho? Oxi! Não, velho. Aí eu não aguento, mano. Cara, que bagulho bizarro, velho. Mano, olha isso, cara. O tamanho das balas, velho. Nossa. Eu que pensava que ela ia ser meme, mas não. Ela é literalmente muito forte, mano. Foi logo no maluquinho que tá falando hoje. Você também jogou bom, hein? Mano, na moral. Quê? Tipo, eu não pensava que isso daqui ia ser usável, né? Porque o ADS é meio lento, só que ele entra retinho. Aí acaba facilitando pra dar quick scope, sabe? Nossa. Tomei. Matei um. Eu não tô tancando a voz desse molequinho aí. Pô, os caras pegaram helicóptero, né? Será que esse daqui derruba streak? Que isso? Hitmarker não! Primeira hitmarker que eu dou tem que ser logo na sequenciazinha da hora. Deixa eu ver se dá pra derrubar. Oxi! Tirei no do teammate. Eita, mano. Caraca, atira mó rápido. É, mas não é muito bom pra derrubar esse trick, não. Ai, quando acerta um dois scope dessa distância, o carinha não fala nada, mano. Cara, na moral, velho.
Ok, é o Lodge. Ah, é o Insabuas. Incomodei muito de arco aí, rapaziada. Oh, jogaram bem todo mundo aí, bem, rapaziada. É, pelo visto o skill base já começou a trabalhar. Oh, nossa, já tá no lobbyzinho do inferno. Mano, na moral aí. Mano, o que tá acontecendo, cara? Por que isso daqui tá bom? Não entendi. Era pra ser ruim, tá ligado? No papel era pra ser bem ruim, na real. Acho que é pelo fato dela tirar bem rápido, né? E entrar reto mesmo, que eu falei. Nossa! Não digo nada se eu não for banido aqui. Daí, todo mundo quitou. Vem aqui. Só pra fazer o resto que tá também. Ih, mano, de novo. Ai, caraca, fazendo web bullying aqui. Ai, caraca, coitado dos caras que ficaram aqui. É fogo que não vai entrar mais ninguém, né? Pior que o maluco tá matando pra caraca agora que eu vi, 55. Só tem ele também, né? Jogando agora, sobrou um. Podia acabar agora, né? Esse meu scoopzinho na boca. Ai, caraca. Vai acabar com a finalização. Ai, ele quitou. Ai, velho. Vai bem bullying, mano. Cara, isso daqui não é de Deus, não. Não. Tá, ó, vamos testar a SPR e a SAB agora. Essas daqui são as classes que eu fiz. Essa daqui da SAB e essa daqui da SPR. Ó, desses buffs, a qual que saiu ganhando foi a SPR, porque eles aumentaram literalmente o dano dela mesmo, tipo, o multiplicador de dano, além da distância de dano, então isso acabou deixando ela bem boa. Nossa, nem vi onde que eu acertei esse tiro. Pô, esse mapinha é mó bom, mano. É, realmente a SPR ficou muito boa, mano. Ai, o bagulho tá girando. Cacete. Eu sempre esqueço que o carrossel tá girando ali. O bagulho fica tirando minha mira, cara. Vem aqui. Vamos conversar. Ah, não, teammate. Pô, velho, você tem probleminha, cacete. Uf. Mano, na moral. Hoje eu tô acertando muito no scope, tá pegando tudo. Bom, mano, então no geral é isso, hoje deu pra amassar pra cacete. Né? Aproveitei que, cara, essa playlistzinha aqui, como tá com pouco player, o skill base tá bem de boa, velho. Aproveita aí, apesar que se eu falar isso, né, um monte de gente vai querer puxar e já era, acabou. Mas como eu tô jogando de manhã, né, tá bem de boa, cara, tá bem mais de boa do que o comum, sabe? Porque normalmente os lobbies ficam aparecendo no final de campeonato, mano, não tem como. Então é, essas foram as três snipers, espero que vocês tenham curtido o videozinho. Deu pra divertir, velho, divertir no COD, véio. É raro, mas acontece.